Olá, segue um aplicativo legal aqui, gente. Você comprou aí rede internet, Wi-Fi aí, né? Na sua casa aí, só na sua empresa, e quer checar qual a velocidade de dados de uplink e downlink, né? Ou de upload e download, né? Vamos ver aqui o aplicativo, ó. Muito bacana, né? Ele chama My Mobile. Vamos pegar o ícone dele aqui e ver como é que é. Tá vendo? Esse é o ícone dele depois de instalado, né? No sistema operacional Android aqui, tá? Deixa eu dar um clique nele aqui, ó. Ele já vai abrir aqui, ó. Tá vendo? My Mobile, né? Abriu, ó. Ele tem várias aplicações, né? A gente vai checar aqui, ó, se a Wi-Fi tá ligado, né? Do computador, do celular, né? Smartphone. Aí no caso aqui está ativado, né? Você vem aqui, ó, fecha e vem aqui no Speed Test aqui, ó. O Speed Test aqui. A gente vai dar um clique nele aqui, ó. Aí ele vai abrir a telinha aqui, tá vendo? Aí já indica aqui, ó, que tá o Wi-Fi. Se você desligar lá o Wi-Fi, né, ele vai medir sua rede de dados 3G ou 4G, se você tiver aí. Tá vendo? Aqui, ó. Agora dou um Starter Test aqui, ó. Ele vai medir, ó. Primeiro o download, né, ó. Nosso serviço contratado aqui é 10 mega. E agora vai testar o upload, ó, 1 mega. 1,1, muito bom. E ele vai gerando relatórios aqui, ó, tá vendo, ó, a latência. Nossa, tô tremendo aqui. A latência, né, a velocidade de dados aqui. Você consegue mandar por e-mail o relatório para você guardar ou salvar a foto, né, o arquivo. Vamos gerar de novo, ó. Tá rodando, ó. Ó, cheio da picos de 10 mega lá. 8,4. Acho que isso depende do uso aí de todo mundo aí acessando a internet aí. Horário de almoço. E é isso aí, gente. Espero ter ajudado aí. Gostou, curta o canal. Tem sempre novidades aí na parte de telecom, lazer aí. E engenharia, tá bom? Um abraço a todos aí. Até a próxima aí. Valeu aí. Tchau, tchau. Inscreva-se no nosso canal, hein, gente. Valeu, um abração aí. Tchau, tchau.